Só vou compartilhar aqui, galera. A gente já começa a live. Como sempre atrasado, sempre na terça eu atraso. Por causa do futebol, falo mesmo. Mas estou aqui. Bora fazer a live e bora zerar esse jogo maravilhoso. Pretendo chegar pelo menos na ilha hoje. Pelo menos. Compartilhar aqui. Quase terminando. Foi. Pronto. Deixa eu só arrumar um negócio aqui rapidão pra ver se dá certo pra usar aqui na live. É rapidão. E aí, como é que vocês estão?
Vamos lá, load games. Caraca, já salvei 36 vezes, tem 8 horas de jogo, nem parece, velho. Rapidinho aqui, só tô tentando configurar um negócio aqui pra ver se vai dar certo, que era pra ter usado na live de ontem, mas não consegui. Deixa eu ver se deu certo. Beleza, fechou. Depois eu vou pedir pra vocês dar um testar aí.
Beleza. Boa, boa, boa. Vamos lá. Vamos começar finalmente. Load game. Uma boa noite aí pra quem estiver assistindo aí depois. Pra quem tá assistindo agora. Vamos continuar aqui. Nosso Resident Evil. Conforme vocês for aparecendo aí, ó, quem for aparecendo, eu quero que vocês testem um negócio pra mim. Se aparece uma opção no chat aqui. Diferente. Pra mandar mensagem diferente, beleza? Depois eu vou querer que vocês testem aí. Vamos lá, tamo aqui no. Acabamos de sair daquela parte de baixo lá, né? Com aqueles bichos chato. Carta da Eida. O mercado tá aqui, deixa ele aqui por enquanto. É, não, tem que ir aqui, agora aqui. Deixa eu ver se não tem nada aqui, nenhum item secreto, não, tem nada não. Welcome. Got some rare things on sale. What are you selling? Bora vender. A gente juntou a coroa, já Thank you. deu uma grana boa. Is that all straight? Thank you. What are you buying? Is that all strength? Thank Melhorar you. o tiro. Is Strike. that all? Melhorar a força Thank dela. you. E o rifle. Is Melhorar a that all? força também. Thank you. What are you buying? Come back Anytime. anytime. Acho que é só salvar, né? Porque vai que acontece alguma coisa. Vamos lá, essa daqui é uma parte até que eu gosto, é divertida, mas é bem fácil de morrer, mano, nessa parte. Pegando fogo, bicho. E foi jogar no Vasco. Spinel. Aqui, ó. Eu nem sei como é que a gente tá de munição, nem nada. Tem bastante bala de Magno ali, né? Que bom. De 12 a gente tem bastante. Dá pra brincar. Nessa parte eu gosto de fazer isso aqui, ó. Ó, tá vendo que a galera tá tudo ali embaixo?
Viu? Por isso que eu gosto de fazer, ó. Morriu. Todo mundo morriu. Só vem denaro pra nós. A gente vai aqui por trás. Pega isso. Granada flash sempre é bom. Bora. Bora pra parte do bizarro do trenzinho da alegria. É da hora essa parte, mas é bem, bem difícil. Eu considero bem difícil. Em frente, ofereça suas preces ao leão, um bagulho assim. Como é que está a bala de. Não estamos com muita não. Mas aqui eu não gosto de brincar muito não. Um forasteiro! Vai, bota fogo em mim. Já era. Tem um lá em cima também. Que é pra gente testar pra ver se a gente tá bom de mira. Ele tá bem aqui, ó. Você já vai lascando ele aqui de cima. Eu não tô com muita bala, se tivesse bastante bala, era melhor. Porque tem esse lá em cima e se não me engano tem um aqui embaixo. Pegar o item ali antes que suma. Acho que é bala de rifle. Boa. Eu vou ser picadinho. Venha. Ele vai descer? Ou ele vai ficar brincando lá em cima? De qualquer forma, ele deve estar pra morrer ali já. Olha ele ali. Thank you.
Olha ele ali. Vacilão, não sabe descer a escada não, é. Armadilha. Aqui embaixo tem um tesouro. Tesouro! E aí, Rafa? Ah, não, tá de boa. Rafa, testa aí pra ver se pronuncia aí. O treco aí. É um negócio aqui azulzinho que apareceu do lado direito aqui do chat. Vê se funciona agora. Não vai funcionar, né? Putz. Que funcionasse. Não sei configurar direito, cara. Eu acho que só dá pra configurar esse aqui. Eu acho que só dá pra colocar esse daqui no. Se você tiver computador. É que é tipo uns sonzinhos que você pode escolher, mas acho que só com o computador mesmo. Uma pena. Tentar mais uma vez aqui. É, acho que só com um PCzinho mesmo.
Depois eu tento mexer mais isso aí. Nossa, mano. Que pena. Bom, vamos lá, vamos continuar. Descer aqui. Aí a gente vai saquear a tumba lá, Tomb Raider. Carrado. É isso aqui, é só isso. Tem que tomar cuidado só com as armadilhas aqui. Eita, cego. Foi. Aqui. Beleza, de boa. Nessas daqui eu não caio, né? No outro lá, no remake, meu Deus do céu. O tiozinho ali tá moscando, deixa ele moscar lá. Deixa ele lá. Ó, falecido. Aqui vai subir a galera. Empurra a galera. Aí depois você pula. Aqui você não precisa gastar munição, já que eu desarmei as armadilhas. Aqui você só precisa passar pelos caras. Dá uma bicuda. Usa o kit que te ajuda. Olé. Abatida. Aqui tem um Doutor Salvador aqui, cara. Se eu matar ele, eu ganho dinheiro. Mas ai. Teleguiado, tiozinho. Eu não sei se eu mato ele, não mato. Ele tá bem aqui, ó. Eu já tenho a chave pra ir embora. Ah, vou embora. Deixa ele aí. Erva vermelha. Amarela eu não tenho nenhuma não, né? Não. Ainda tinha isso aqui, ó, que dá pra acertar e cair na cabeça dos caras. É, Rafa, uma pena, mano. Pior que tá até aqui, pra mim fica até escrito aqui, velho. Bonitinho, mas não. Parece que o trekking tá offline, mano. Olha isso aqui, só dá uma escutada. Mas tem que dar um jeito de configurar isso melhor. Bora, bora, bora. Vamos continuar aqui. É, hoje é sem enrolação. Eu só demorei porque eu tentei configurar esse treco aí, mas não deu certo. Usou. Marcha.
Então tem aquele Doutor Salvador aqui embaixo, opcional aqui, ó. Se você matar o lá de cima, você já pega a chave e mete marcha. Você pode pular por aqui que ele não vai te perseguir. Mas se você abrir essa porta aqui, ele vem. Beleza? Nossa, graças a Deus, tá vindo bastante dardo. Se bem que nessa parte não é muito recomendado usar, porque você pode se dar mal. Não vai dar tempo não, hein? Deu. Ai, filho da mãe! Ah! Eu pensei que era só dois, velho. Não lembrava que era três, não. Caraca. É isso aí. Só vergonha. Rapaz, eu juro pra você, mano. Pensei que era só. Que era só dois, pô. Nossa. Aí tá bom. Agora eles não me pegam, não, pô. Vai me pegar agora, não. Eles vão me pegar agora. Vem, seus fela da mãe. Denaro. Bala de pistola. Acho que só. Ah, aqui tem um segredinho do McDonald's aqui. Cadê? É pra cá ou eu tô maluco? É por aqui. Em algum lugar por aqui. Mas não. Rapaz, eu acho que tô ficando louco. Não, não é aqui não. Enfim, bora. Tesouros. Os bichos tá nervoso, cara. Os cara tá pistolaço. Eu juro que eu pensei que tinha um tesouro aqui, mas enfim. Bora. Essa parte. Primeira coisa a se fazer já é carregar a 12. Pistola, tá beleza. Deixa eu ver quantos dardos eu tenho explosivo. Tenho 3, 4. Nove. 9 dardos explosivos, beleza. Rifle também tá carregado.
Beleza. Bora. Eu gosto de ficar desse lado aqui, ó. Ela vai se transformar. Por isso que ela tá vindo. Ou não. Nossa, na testa. Já usa um aqui, que eu já deixei preparado pra isso. Olha, a véia tá sem cabeça aqui, muito, muito doida, mano. Boa. Lá vem ele, hein? Levanta. Olá, tchau. R$10.000 no bolso. Volta. Fica aqui, ó. Não precisa se apavorar, não. Tem outro. Deixa eu ver como é que tá aqui de 12. Tá indo. Tchau. Errou. 10.000 de novo, toma nas costas, otário, morreu. A batida! Menos um. Ah, não! Isso não podia acontecer, não. Sobe, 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 sobe. Pronto. Pra que drama? Desembarcou pelo lado de cima do trem. Eita bagaceira. Desembarco. Ficar esperto, velho. Se moscar nessa hora aí, beijo e abraço, hein. Bora. Nossa, o tamanho desse... Rapaz, direto no estado brasileiro aí, que eu não vou falar o nome. Bora. Pegamos a pedra do sacrifício. Eu gosto dessa parte. É mó fácil de morrer, que vocês viram que eu morri. Mas eu gosto de jogar essa parte. Acho da hora. Falaram que no remake tá bem mais legal.
Você joga até com luz nessa parte. Agora a gente pode dar a volta aqui, ó. Essa porta que tá trancada, a gente usa o bagulhete. Você ia falar, né, rapaz? É, tinha tomado um negócio morrendo de sede. Bora. Falou, otários. Fim de capítulo. Morri uma vez. Já morri 9 vezes, velho. Um jogo que eu zerei tantas vezes, isso é uma vergonha. Tem problema não, tem várias partes que eu morro também. Somente numa batalha de chefe aí que tá por vir. Nossa, essa parte. Quem jogou sabe, essa parte é a mais, tipo assim, sem noção assim do jogo. Pra mim, na minha opinião, é a parte mais sem noção do jogo é essa. Aqui tem mercado nessa parte? Não tem não. Acho que só depois. Aqui você tem que acionar uns bagulhos, uns negócios. É, mano, o final dessa parte é muito nada a ver, velho. Eu acho que não vai ter no remake não isso aqui, velho. Os caras vai ter tirado essa parte. Não é possível. Não dá pra me acertar daqui não. Dá, pô. É ali mesmo que tem que acertar. Não tô louco. Ou estou louco. Não é? Gastando bala à toa mesmo. Ah tá, entendi. Eu esqueci de ligar a animação. Esses mané aí. Agora sim começa a parte. Tô aqui. Fica ligeiro, que você morrer um, dois. Não deixe de escapar. Só facada na canela. Os caras erram o pulo, é engraçado. Vem, vem, vem! Vem aqui pra ponta! Ó, subindo pela escada, vocês viram? Thank you.
morrendo, tudo por queda. Esse chatão aqui eu vou deixar subir, senão ele vai demorar pra caramba pra morrer, velho. Ô filho, não era pra você cair não. Ah, morreu. Tem mais? Acho que nessa parte acabou, acho que só tem do outro lado agora. Aí você vem, recolhe as coisitas e sobe de novo. Ó, dá pra acionar aqui, ó. Eu não consigo ver aqui. Mas dá pra acionar aqui atrás de algum jeito. Acho que é só lá por cima. Não, não é aqui. Ó o trouxa lá embaixo, lá, ó. Tem que chegar lá, ó. Olá. Ai caramba, cara. Por que tão violento? Dinheiro para nós. Esperar juntar a mãozinha, aí você pula. Ixi Maria, acabou minhas balas já. Vamos brincar então. Umas balas de pistola aqui pra ajudar a gente. Caraca, fui gastando. Só de zoas, gastei tudo. Mil dinheiros, munição de metralhadora.
Pronto, acionamos todos. Aí vem. E aí, galera? Agora vem a parte mais absurda de todas. Corre, Leon! Corre! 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 É muito absurdo, velho. Tá, tá. Corre, Leo! Corre! As ideias. Falou! Que jogo doido. Essa é a parte mais absurda do jogo. Bora, bora, vamos continuar. So nice you could join us, Mr. Oh, Salazar. Kennedy. You again. The sacred rite that's about to begin at this tower shall endow the girl with magnificent. Uma parte engraçada. Power. She will join us, become one of us. Se torne um de nós. It's terrorism. Isso não é um ritual, é é terrorismo. Not to worry. We've prepared a special ritual for you. Eu já morri nessa cena, primeira vez que eu joguei. Demorei pra apertar e dei uma facada. Agora vem aquela parte também, meu Deus. Dessa subida aqui. Aqui é difícil. E eu fui gênio, né? Gastei todas as minhas balas. De pistolinha. Me lasquei. Tem um bagulho secretinho aqui. Tesourinho. É só uma erva. Eu misturo ela aqui. Zoadão maluco, né, mano? Tomou logo a facada na mão. Essa parte. Tem umas estratégias, mas não tô muito lembrado, não. Mas tem. Olha lá, os caras começam a jogar esses barril aí, velho. Barril na tua mãe. Joga o barril agora. Pra acertar esse mundo aqui. Aqui não. Não se transforma, não se transforma, não se transforma. Me dê bala. Dinheiro.
Olha os homens vindo. Morrendo lá embaixo. E aí, rapaz? Cuidado pra não cair. Cuidado pra não cair, amigo. Eita! Eu apertei aquela na minha cabeça. Vai zoar, vai. Vai zoar. Acabou não? Caramba, você não morreu ainda, meu amigo. Essa parte aqui também é zoada, hein? Já recarregar as armas tudo aqui. Espero que dê pra brincar. Vamos lá. Vamos lá, eu vou ficar aqui no canto. Nossa. Isso, a melhor coisa é você conseguir jogar os caras. Se você morrer também é um, dois. Ih, rapaz. Acabou a bala de pistola. O sanguinho ali já tá no grupo. Errou, morreu. Ah,
Olha isso, velho. Vou tomar ali uma. Olha, tomei ainda. Nossa, cheguei fragilizado, mas cheguei. Os caras vivos lá embaixo. Ainda. Mas é aqui que a gente tinha que chegar. Erva vermelha. Pronto. Vou usar essa verde aqui pra me garantir, né? Aqui tem um segredito. Um tesouro a mais aqui. Os caras tá lá, doidão, ó. Tá tudo lá embaixo, lá, os sobreviventes. Cérebro, cérebro, cérebro. Não deixas que escape de la isla vivo. Muere. Bora lá. Essa é a parte aqui que eu tenho um esquema da hora pra passar. Quer dizer, eu sempre faço isso, né? Não sei se vai dar certo dessa vez especificamente. Nossa, os caras tá falando pra caçamba lá. Tem bastante item. Vou conversar com o mercador. Eu gosto de fazer isso aqui. Vamos vender aqui nossos. Ó, isso aqui que a gente pegou lá embaixo. A gente pode vender isso aqui também. Isso aqui eu não vou vender porque eu não tenho certeza se tem alguma coisa pra colocar. Acho que tem, só que eu não lembro onde é. Isso eu vou vender. Isso. Aí o que, que eu gosto de fazer? Já tenho um dinheiro bom ali, certo? Não, que fuzil. Olha o que eu vou comprar. Lembra que tem aqui pra vender? Desde o começo do jogo eu não comprei. Foi pra comprar agora. Agora tem que só arrumar aqui o espaço, né? Comprar um lança-foguete. Eu fiquei sabendo que no remake tem um botão pra você colocar essas coisas aqui manualmente, acredita? Nada a ver, né?
A graça é você arrumar aqui bonitinho, do jeito que você gosta. Eu não arrumo não, mas. É, vai caber aqui certinho. Todo mundo deixar tipo as munição de um lado, granada do outro, cura do outro. Eu não, eu espalho tudo aqui. Mas eu me acho. Aqui, ó. Perfeito. Thank you. What are you buying? É um dinheiro bem investido. Vocês vão entender por que que é um dinheiro bem investido. Compra aqui a capacidade da TMP. Is that all, stranger? Thank you. Is that all? Beleza. Come back anytime. Aí tem os itens aqui que ele deixou. Maravilha. Deixa eu até uma cura aqui. Os caras tá trocando ideia ainda lá. Muere, muere. Aí agora vem o esquema. Vou até salvar. Tomara que dê certo. Sempre quando eu joguei, eu consegui fazer esse esquema. Vamos ver se vai funcionar agora. Equipa aqui a TMP. Ritual acabou. What? I think it's time I paid my due respects towards your impressive. Já levaram a Ashley. É, agora o bicho vai ficar brabo. Senhor Kennedy, bem-vindo. Bagulho nojento. Monsters. Guess after this there'll be one less to worry about. Bora lá. Pronto. Fuzilei, abriu. Abriu. Equipa. Acabou. Um hit kill. Chupa essa manga. Acabou a batalha, é isso. Aprenderam? Ai, ai. E por que que eu falei que compensava comprar agora a o negócio? Porque olha tanto de grana e item que tem aqui, cara. Se liga.
Por isso que eu fui sempre upando a metralhadora. Agora fiz o upgrade dela de mais balas. Porque você precisa de... Deixa eu ver. Menos de um pente. É, ó. Menos de um pente, tá vendo? Tinha 150 tiros. Menos de um pente pra ele abrir a carapaça lá. E já era. Só sair recolhendo os itens de boa. Aí, ó, compensa por quê? Olha o tanto que vai dar de dinheiro. 50 mil. Então já pagou a... O que você usou? Você viu, rapaz? Isso aí é o jeito... O jeito ladrão de ganhar desse chefe. Esse chefe é meio chato. Enfrentar. Pronto, agora eu já tô... Vem com os tiros da pistola, só que aí... Outra coisa que eu esqueci de falar... Que é legal de fazer nesse jogo... Não tem aqui? Não, eu não tô zerado aqui de bala? Da handgun? Se tiver zerado de bala e você for no mercador... E fazer o upgrade de bala de qualquer arma, se ela tiver zerada... Ela já vai pro máximo de bala, sem você precisar pegar. Ela já aparece... O máximo de bala que você ganhou. Você ganha essas balas de graça. Sai, bicho. Lá vem ela. Cadê ela? Ó, acho que tem um mercador aqui, ó. Aqui embaixo. É uma estratégia boa quando você não tiver bala. Nossa, enche de item minha maleta. Aqui, ó. Olha ele aí. Ó, você vem. Punisher. Ó, capacidade, tá vendo? Ó. Ela já fica com a capacidade, viu? 24, tava zerada. Já ficou com a capacidade máxima dela. Qualquer arma funciona. Com qualquer arma. Erva verde. Vou usar esse ovo aqui. Caraca, velho. Eu tô com muita munição aqui, mano. Que eu vou fazer o upgrade aqui. What are you selling? Tem alguma coisa pra vender? Não, né? Não peguei mais nada, não. Is that all strength? Thank you. What are you buying? Is that all? Thank you. Strike. A Mine Tower. Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Pronto. 200 balas da criança agora. Tá maluco. Ah, é, deixa eu ver se dá pra... Não era pra me ter colocado bala nela. Era pra ter sido no rifle. What are you buying? Precisa bastante do rifle a partir de agora. Not enough cash. Not enough cash. Not enough cash, stranger.
Sim, já, mano. É uma estratégia que a pessoa pode fazer se tiver. Somente pra jogar no profissional, uma ótima estratégia, mano. No profissional você tem bem menos bala, mano. Agora teremos encontro. Clima de romance. Coloca a música de romance. Need a ride, handsome? Okay. Ó a moça aí, ó. Moça. Vai dar uma carona pro Leon. Caroninha pra gente. Leon apaixonadão. Tome. Presta atenção na frente. Got some business to take care of. See you later. Te vejo mais tarde. Te vejo por aí. Ei, Leon. Gado demais. Women. I hate to break it out to you, but Salazar is dead. Yes, it seems that way. Oh, sadly. So, why don't you give up and let Ashley go home? Você não desiste, cara. You are disillusioned with overconfidence, just because you killed my small-time subordinate. Você acha que eu vou ficar com medo só porque você matou meu pequeno aliado? Arrive in my cage of torment, my friend. Meu. Tem muita gente que não gosta dessa parte aqui, dessa última parte aqui da ilha. Porque é, tipo, muito ação. Aqui é ação pura. Só tem uma parte que é meio assustadora e tal, meio terror mesmo, mas é ação pura. Aqui tem os inimigos mais fortes, os caras tudo preparado pra guerra. Aqui o chicote estrala. Tem um itemzinho aqui pra pegar. Lenaro. Esmeralda. Vem, vem, vem. Tchau. Te vou matar. Tem mais, tem mais. Esse cara. Que cara chato. Esse é o chato, velho. Dessa parte é o cara mais chato que tem, velho. Vamos lá. Você parar na frente dele, você toma tiro.
lá. Agora dá pra terminar o serviço com a 12. Se ele aparecer aqui, como ele fosse pular, que aí ele vai ficar, tipo, caindo, tá ligado? Vai, doido. Nossa senhora. O cara foi parar lá do outro lado. Chato demais. Mas dá bastante dinheiro. Eu gosto de matar todo mundo nessa parte pra depois fazer as coisas, mano. Senão fica os caras te atrapalhando toda hora. É um saco. E aí? Toma. Vou matá-lo. Esse cara com essa arma de choque aqui é um pé também. Bom, tá todo mundo ali, mais ou menos. Bom. Caraca, munição de tudo aqui, velho. Ah, me acertou. Vai lá da mãe. Ah, plaga não. Pronto. Demorou, mas fiz a limpeza.
Agora é só resolver o puzzle e continuar. Se tem mais algum item pra cá, pro lado de cá, então... Tudo bem. Deixa eu ver como é que tá aqui, né? Situação. Certo. Deixa tudo no esquema. Ele abriu espacinho ali. Vou fazer a luz atingir do outro lado. É isto. Felipe, beleza, mano? Suave na nave? Não, tem que mexer os trecos aqui, mano. Isso daqui é pra cá. Beleza. Beleza de cruza. A gente vai pro outro. Ah, é, eu deixei até um item lá em cima, eu acho. A partir de agora começar a economizar essas balas de rifle, cara. Esse puzzle é muito difícil. Teus pilantes. De leve na neve. Suave na nave, de leve na neve. De boa na lagoa. Deixa eu ver se compensa usar. Compensa. E aí, rapaz? Esqueci de você. A galera tá aqui, olha. O pessoal tá nervoso aqui. Tá, o cara se mexeu igual o Flash agora. Mano, eu sei que tem algum tesouro aqui, eu só não tô lembrado como é que pega. Mas eu vou dar uma fuçada. Será que é aqui em cima mesmo? Acho que é. Thank you.
ver. Se não me engano é... Olha o cara ali, ó. Cala a boca! Eita! Acertei um e errei o outro. Aí você veio bem na minha cara também, né? Como é que eu vou errar? Mais um. Tem um cara aqui pra cima, aqui, ó, que vai ficar jogando bomba. Mas não vamos me preocupar com ele agora, não. Ó, tá vendo? É aqui, ó. Aqui tem um tesouro, aqui dentro. Acho que tem que dar a volta onde esses caras estavam. Erva vermelha, boa. Eu não vou ter como levar, não. Só tem um espacinho. Caramba, montadinho, um espaço mesmo. Então, isso daqui vai ficar... Vai embora. Isso aqui é importante, isso aqui tem que levar. Aqui, ó. É o Golden Link. Acho que dá pra colocar uma joia nele, se não me engano. Deixa eu ver. Um, três encaixes. Dá pra colocar três joias nele. É, não é essa daqui, não. Não ia ser tão fácil. É o gato. Bora, bora, bora. Essa parte aqui agora é chata, que tem que subir o morrinho aqui. Meu Deus, que parte chata. Sua mira. O cara tá de capacete, velho. Eu tentando dar headshot no cara. Eita, peixe! Eita porrada, velho! Que mentira que eu acertei esse tiro. Olha o safado. Ai, plaga. Só pra me gastar mais um tiro. Acho que tá mais ou menos limpo. Lá em cima tem mais carinha. Ah, nunca suba. Nunca suba pelo meio, tá? Mas nunca suba pelo meio. Por causa disso.
E aí você pode atirar e matar os caras que tá lá embaixo. Os caras tá se matando lá. Deixa a galera lá. Deixa os caras ficar lá, deixa os caras lá. Gasta bala tua não. Sarvá? Welcome. Got some rare things on sale, Strange. What are you selling? O gato eu não vou vender agora, né, porque não compensa. Esmeralda, vou vender essas duas. Thank you. What are you buying? Esses mapas de tesouro eu nunca nem comprei na minha vida. Agora tem a Killer 7 aqui, ó. Essa máquina aqui é potente, velho. Então o que a gente vai fazer? Peguei a Magnum de grátis. Lembra que eu peguei a Magnum lá atrás no castelo de graça? Com a ajuda da Ashley. Agora eu vou vender ela. Pra comprar a boa. Só que aí eu vou ter que inteirar o dinheiro. Mas compensa, compensa muito. Eu posso dar uma melhorada aqui, mas eu não vou mexer com isso agora. A Strike pra ficar mais forte ainda. A Mine Tower, aqui, já tem o exclusivo dela. Quando você faz todos os upgrades de uma arma, aparece esse exclusivo. Agora, esse exclusivo aqui serve pra quê? Dardo teleguiado. Agora, todo tiro que eu der vai direto no inimigo. Ah, é. What are you buying? Não é aqui que ele vende, não? Achei que era aqui. Ele vende, não sei se é nessa parte ou é mais pra frente. Um colete. Colete à prova de bala pra você não tomar tanto dano de tiro. Eu acho que é mais pra frente. Enfim. A galera. A galera ali, ó. Olha que maneiro agora. Vai direto no cara, mano. Vem. A galera vindo, eu deixei lá pra trás. Deixa a galera vir, deixa. Aqui eles não passam, não. Essa parte. Né, nessa brincadeira aí, quase que eu fui pra vala. Essa parte. Quem jogou tá ligado. É a parte que todo mundo que joga fica meio agoniado. Eu já joguei várias vezes e ainda fico meio agoniado com essa parte. Morre, irmão! Oxi. 300 facadas, velho, pro cara morrer.
Pegando fogo, bicho. Tava aí no bronzeamento artificial. Lá embaixo, né? Eu vou descer. Pode ficar tranquilo. E aí, bonitão? Todo mundo se encarando. Ninguém faz nada. Eita pega, que susto! Que susto, velho! Oh, eita pega! O cara quase me matou do coração agora. Nossa, plaga é chata. Olha isso. Isso, velho, não morre não, ó. Só essa da maleta. Aqui, ó. Achou um olho do gato aqui, ó. Não foi. Olho da fé. Cara mais estranho, né? Amateurs. Just hang in there, Ashley. I'm coming for you. Bora.
Tem que ir atrás da Ashley. Barras de ouro que valem mais do que dinheiro. Você segue de reto aqui, você já perde esse denarinho. Vamos. Nada aqui, né? Got some rare. What are you selling? Vou vender esse treco aqui que eu acho que não vai. Is that all? Is that all, stranger? Is that all, stranger? Thank you. What are you buying? Ah, agora ele tá vendendo, safado. Eu vou pegar. Depois eu tento comprar a Killer 7. Pegar porque aqueles bichos dão dano demais, velho. Pega um tiro em você, vai muito HP. Droga. A ideia é você acertar a bomba, né? Aê! Acredito, cara. Aê. Morreu os dois, né? Ô, Cássio. Dá pra morrer? Obrigado. E aí? Negócio aqui pra vocês. Abre aí. Caraca, os caras não morreu, velho. Pronto, buguei os caras. Ô, irmão, abre a porta aí. Ah, as ideias. Os caras tá bugado ali. Vai, vai, vai. Tomei esse dano de trouxa. Puxa. Que eu vou ter que usar uma cura. Tem duas ervas vermelhas, velho. Tá, aqui não tem mais nada.
Essa parte. Vamos lá, vamos lá. Então, essa parte que vocês conhecem, né? Vocês sabem como é que é. O que é interessante aqui pra gente é a gente conseguir pegar o acesso pra pegar o equipamento pra colocar no rifle. Então, vou deixar tudo no esquema aqui. Que vai ser meio embaçado passar essa parte aqui. Ainda mais porque eu vendi a Magnum, que não era pra vender necessariamente agora. Que era pelo menos pra me ter uma Magnum aqui. Com a Magnum é mais fácil derrotar o BO que vai aparecer. Ó, o bonitão aí, ó. Esse daí é o cara. Que é o Luiz falando da pesquisa. Uma coisa bonita. Que tipo de experimentos estavam fazendo aqui? Agora, lá vem ele. Tanto de bala que eu gastei pra matar. É difícil. É complicado. Vamos lá que tem mais. Deixa eu ver quantos dardos eu tenho aqui. Tenho mais bala de 12, né? Acho que vou usar mais bala de 12. O rifle eu tenho pouca bala. Vou deixar até já engatilhado do rifle. Tenho também bastante granada incendiária, né? Acho que vou usar também.
Nossa, não pensei que ia pegar em mim, não. Misericórdia. Só coisa bonita aqui, né? Tá parecendo... Essa parte eu acho que foi inspirada naquele filme, mano. O Enigma de Outro Mundo. Agora você tem o bagulho da arma, né? Fica menos difícil, mas se você vai vacilar, você vai morrer. Do mesmo jeito. Você tem que combinar aqui o barato pra ver, né? E aí você vai ver os pontos fracos. Fazer não, vamos pra cima. Cadê o bagulho pra me equipar, amigo? Amigo, estou aqui. Cara, é fogo, ou faz ou morre. Aí, finalmente uma erva verde. Eles dão um bom dinheiro. Uma esmeraldita. Bala pro riff, claro. Por que não?
Que engraçado. Sobrou um. Ele vem babando pra te pegar. E aí, rapaz? Seus amigos caiu ali, rapaz. Eu não quis, quis ir junto, não, né? Boca de caçapa. Morreu. Esmeraldinha, erva verde. Quantas horas de jogo, mano? Eu acho que eu tô com mais de 10 já, mano. Mas não, tô com bastante horas, hein, mano. Não, é, tô com mais de 10, eu tenho umas 11 por aí, mano. Tô esperando gravar aqui pra terminar a live, mano. Vou aparecer um bagulho pra gravar, acho que ali na frente tem. Caraca, tô com muita bala de TMP, mano. Não tem nem mais espaço, velho. Eu acabei de enfrentar aqueles bichos lá que você tem que usar o rifle lá pra matar eles. Eu já fiz o upgrade dessa criança aqui. Olá, amigo! Oi! Tchau! Você agora. Calma, menina, tô aqui. Fique calma. Beleza? Já volto. Deixa eu ver como é que tá de luz aqui. Seis balas dá pra brincar. E aí, galera? Se acalme. Abre aí. Os caras não morrem, cara.
usar um pouquinho dessa arma, né? Vem aqui, vem aqui. Toma. Ah, todo mundo tem plaga agora. Engraçado, né? Antes de eu usar essa arma, não tinha um cara que dava plaga. Seus plaguentos. Tchau. Caraca, tô com sete bagulho desse, rapaz. Sete granada flash, isso é bom. Aê, finalmente, lugar pra salvar. Deixa aqui que não vai sumir. Ux. Ainda não comprei, tava sem dinheiro, agora que eu tô com dinheiro pra comprar ela. Olha lá, 10 horas e 8 minutos. É isso. Valeu, galera. Obrigado por quem assistiu. Uma boa noite. Pra quem assistir depois, ó, espero que vocês tenham curtido aí a live. Semana que vem tem mais. Eu não tenho certeza, acho que eu não vou conseguir zerar não. Na próxima live não, só se eu fazer uma live mais longa, tipo umas 3 horas, aí eu acho que eu zero. É, acertei, viu? É, rapaz. É. E deixa eu ver como é que eu tô de grana. Não sei não se eu vou conseguir. É, eu acho que na próxima live eu consigo comprar a Killer 7, que é a Magnum mais da hora. Olha o tanto de granada que eu tenho. Tem que usar essas granadas, velho. Então, obrigado por assistir, uma boa noite. Até quinta. Quinta live é de Call of Duty, Warzone, com o Rafa. Se ele for jogar, é claro. Se ele não for jogar, aí eu jogo outra coisa. Que jogar sozinho eu não jogo, não. Tô fora. Alguém tem que me carregar. Então, um abraço. Uma boa noite. Valeu. Tamo junto. Valeu, manos.